Meu refrigerador parou, mas a chama continua acesa. Só sabe quem já amou quanto dói, dói. O quanto dói. Estou com a vela seca, mas tenho ainda o que dizer. Entre a entrada e a sobremesa, o que temos pra resolver? É que está cada vez mais difícil dormir sozinho. Café e o dinheiro, sobrou o último Hilton, o último Hilton. O último Hilton. Por favor.